Fala galera, Jake's Play na área, com mais um vídeo pra vocês com The Legend of Zelda A Link to the Past, parte 10. E estamos catando vários itens aqui. E galera, convido a vocês para se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, comentar e compartilhar os vídeos, beleza galera? Para que vocês possam me ajudar aí a chegar aos 1000 inscritos, beleza? Então, sem muitas delongas, vamos continuar a nossa aventura. Então, consegui pegar os pés de pato, né? Agora posso nadar. Então, vamos continuar a nossa aventura. Tem que tomar cuidado aqui que eu tô meio... Estou perto de morrer aqui. Eu recupero meu sangue aqui também. Muito cuidado. Explorar aqui que eu tenho que achar uma cachoeira. Olha, e achei. Então, melhorei aqui o boomerang. Agora vou melhorar o escudo. Não, joga no escudo, defende das bolas de fogo. Beleza. Ó, redemoinho. Vamos
Vamos nadar, nadar, nadar. E era aqui que eu queria chegar. Pegamos a porção verde, né? Vamos continuar a nossa aventura. Nossa, esse jogo tem muita coisa para fazer. Vamos teletransportar para o mundo Darkness.
Vamos usar a capa mágica para pegar o item aqui. Consegui. E vamos pegar o cajado de Birna. Proteção nunca é demais, né? Vamos continuar, né, galera, a nossa aventura. É item demais para catar. Let's go.
Achei o pedaço do coração. Tem que pegar, deixar essa árvore aqui. Tá mais um pedaço do coração, se eu não me engano. Então vamos continuar. Thank you.
as três garrafas estão cheias de fadas. Então vamos continuar. Nossa, muito item para pegar, hein, galera. Mas vamos continuar. Mais um pedaço do coração, hein. Vamos lá. Descobri que dá para nadar mais rápido. Continuar. Achei o lugar e fui errado aqui. Vamos voltar. Peguei mais um coração e vamos continuar. Então, galera, eu vou parar por aqui, tá? Mais uma vez, não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, comentar e compartilhar, beleza? Nós estamos progredindo muito no jogo aí e preciso que vocês
também me sigam nas redes sociais para que eu possa crescer aí no YouTube. Beleza, galera? Valeu e fui!